Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. A receita de hoje vai ser desse pinho gel, ou sabão de pinho, muito fácil de fazer com 3 ingredientes, somente isso. Vocês não imaginam a potência disso aqui, é bem potente, bem cheiroso, dá para lavar roupa, lavar banheiro, o que vocês quiserem, é muito fácil de fazer. E esse aqui, gente, ele vai ser feito com sabão caseiro. Mas se vocês quiserem que eu traga a receita para vocês com sabão de mercado, comenta aí. Então, se você gosta de receitas assim, comenta aí hashtag já gostei e vamos aprender. Então, pessoal, para começar a nossa receita, a gente vai precisar de uma barra de 200 gramas de sabão caseiro. Esse sabão que eu estou utilizando é o sabão que eu fiz com Ariel, aquele sabão que não fica com cheiro de óleo, tá? Vou deixar ele aqui no card, então vai estar aqui em cima e também na descrição desse vídeo. Vamos precisar também de 250 ml de pinho sol, tá? Ou qualquer desinfetante de pinho ou outro desinfetante que você queira usar. Estou utilizando o pinho sol. E se você ainda não viu como lavar roupa com pinho sol, também vou deixar aqui no card e também aqui na descrição. Corre lá que a gente já ultrapassou 100 mil visualizações. Vamos precisar também de água quente e água em temperatura ambiente. Lembrando que todos os ingredientes eu vou deixar na descrição, tudo detalhado. E vamos precisar de 2 colheres de sopa de bicarbonato de sódio, tá? Então, pessoal, como vocês podem ver, eu já piquei aqui, ó, a barra de sabão caseira. E agora eu tô acrescentando 1,5 litro de água morna. Depois que derreteu o máximo, gente, ó, ficou alguns pedaços ainda. Então, deixa eu dar uma dica pra vocês, é melhor vocês ralarem o sabão, tá? Pra ir mais rápido, senão vai ficar assim igual o meu. Com o tempo ele vai derretendo, mas é melhor vocês ralarem. Então, ó, eu coloquei 300 gramas de sabão, 1,5 litro de água. Agora eu vou botar 250 ml de pinho sol. Agora eu vou deixar aqui descansando até derreter o restante do sabão pra gente continuar o nosso processo. Enquanto tá lá derretendo, eu vou dissolver esse bicarbonato em 100 ml de água. E vou jogar essa salmoura lá na mistura da gente. Gente, tá aqui, ó, nosso sabão. E tá com essa espuminha, tá parecendo diferente, porque eu bati com o mixer os restinhos de sabão que tinha sobrado, tá? Pra dissolver mais rápido. Só que eu pensei que tava filmando e não estava. E daí, ó, ficou essa espuminha em cima. Foi bem pouquinho mesmo, umas 3 pulsadas, só pra dissolver o restante do sabão. Então, ó, dissolveu. Agora não tem mais nenhum pedacinho. E ele ainda tá meio morno, tá? E a gente vai acrescentar a salmoura. Olha aqui. Então, pessoal, olha só. Ele tá morno, já tá pegando consistência, que nem vocês estão vendo. E agora eu vou colocar algumas gotinhas de corante. Eu vou colocar corante amarelo, tá? Se vocês quiserem colocar o verdinho, fica bonito. Mas eu vou colocar o amarelinho. Então, o corante que eu tô colocando é corante alimentício. E não é obrigatório, ok? Corante não é obrigatório. Eu só coloco o corante pra ficar bonito na foto pra vocês. Então, pessoal, olha só como ficou. Ficou puxado pro verde abacate, né? Amarelo meio verde. E agora vamos ver a consistência direitinho. Ó, como eu tô mostrando pra vocês, não vai precisar colocar mais água. Olha a consistência disso, gente. Que coisa linda. Bem grosso mesmo. Como eu falei, ele ainda engrossa quando ele descansa. Ele esfriou, mas ainda tá um pouquinho levemente morno. Mas já dá pra eu engarrafar.
Olha, e a cor vocês vão colocar a cor que vocês quiserem colocar. Se vocês utilizarem um sabão sem nenhum pigmento, com certeza ele vai ficar puxado para um marronzinho. Mas como eu usei aquele sabão com pigmento meio verde, ele ficou naquela cor e eu coloquei um pigmento amarelo. Então, pessoal, se você gostou, deixa aí aquele montão de like pra mim, compartilha essa receita e se você não viu o vídeo de lavando roupas com pinho-sol, eu vou deixar aqui no card. Não esquece de ir lá e ver, tá? Porque foi sucesso. Gente, agora eu vou testar a espuma com vocês, ó. Coloquei um pouco de água. Miguel tá aqui do meu lado, acabou de chegar da escolinha. Sabão caseiro, né? O sabão caseiro faz muita espuma. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado, ó. Deu 2 litros aqui, mais 500 ml aqui. E eu sei que tá praticamente impossível de vocês me escutarem, é porque as crianças já chegaram da escola e quando chega, olha só. É praticamente impossível gravar um vídeo pra vocês com eles assim, fazendo bagunça. Mas espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá aquele montão de like aí pra mim, se inscreve no canal se não for inscrito e até o próximo vídeo. Tchau!